Over the last 20 years, we say, no, we have to work in a different way. We need that the different stakeholders from the different societies confront their point of view. And this is the only way to build global community. And it is the way we built the China-Europa Forum. This is a dialogue that we have been building since for several years, and we have a first attempt in August last year with five Chinese friends who came to Rio to have a dialogue between South American, Brazilian, and Chinese. What we're living right now with Rio plus 20 is a perfect illustration of what we mean by the need to build a global community. And we identify three main issues that are the program of this evening. The first one will be how the Chinese people is facing the eradication of poverty in China today. For us, this is a key question in the framework of all what we have been listening on Rio plus 20. The second one, from the European point of view, will be how Europeans in the world today are facing the crisis they are living. And for South American and Latin American, we are very eager to listen how they are working out. And the third thing will be, so what will be a new kind of model of development? What we call in South America, the proposal of a bio-civilization.中国的大的结构已经开始出现了多元化的结构，因此NGO的作用正在越来越多地推动中国社会进入到一个非常广泛的社会变革的阶段。应该说，在十年以前，NGO的作用在中国社会中是相当不明显的，但是从 2005年前后开始，整个中国社会的NGO越来越起到非常重要的作用，形成了新的社会平衡。只有我们心灵的开放，向国外、向欧洲、向美洲以及向其他地方学习更多的经验，中国的社会建设才会能够得到更快速的发展。 O governo tem algum projeto, governo chinês, tem algum projeto para poder monitorar e controlar o acúmulo de riquezas que está vendo de algumas corporações e algumas pessoas, posto que a China é o segundo país no mundo que produz mais milionários e bilionários no século XXI? 创造比较好的环境，那样国有企业的垄断也会被逐渐的给消除，因为我们就可能是通过社会平等来实现企业或者说经济关系方面的多方面的综合性的平等。我不知道这个问题是不是回答了这位先生。中国社会处在正处在一个快速的转型中。 我们的NGO还面临着许多挑战。现在，你知道，我们的整个社会有两个问题，是和外部世界差距很大的。一方面，我们有着传统的那个慈善，和现代慈善区别很大。这个传统的慈善呢，主要是 就是只希望我们中国人呢做很小的这样一些捐赠，不可能做很大的捐赠来建立NGO。就是这样的一个政策下，很多NGO的资金还是非常不足，这是第一个问题。 NGO has to work at the level where issues are
You have NGOs, experts and research, academic bodies, and local authorities working with and for the population. Three examples at the European level. That's how Europe decided to regulate chemical products. That's the REACH program. This REACH program has been permanently boosted by local, national and international NGOs. That's at the national level. The French government decided, but it's now to be implemented, it's not simple, a green and blue grid linking all the ecosystems so that they could evolve in an integrated way. And this green and blue grid has been decided under the pressure of environmentalists, some local authorities at the community level, maybe 500,000 people living in the same urban area. They decide to establish energy and climate transition plan. That means that they work together in a type of open labs with research, local authorities, NGOs. O que falta para as nossas NGOs, número um, é accountability. E isso significa transparência da origem dos recursos. São seis as companhias que produzem produtos químicos para a agricultura, das quais três, as maiores, estão na Europa. O que que as NGOs podem ou estão fazendo para evitar de que estas companhias que dão subsídios ao governo e o governo dá subsídios a eles, que a gente possa interromper esse círculo vicioso? So you have this kind of segmentations more and more, and but the problem is to work together, and so we try to learn that. And so this is why we are trying to think about complementary. And so I think that the main challenge for European NGOs now is how to be more structured together. I've seen the agriculture policy at the beginning, and I see it now. I guess it's a big success on one aspect, to help farmers to remain as long as possible in the countryside. Agriculture policy succeeded to slow down immigration from rural areas. We have to renew this type of organization at the national or at the regional level. Funding from government must be quite compulsory for NGOs. But it's difficult because legitimacy of NGOs is really difficult to measure. Legitimacy in the modern democracy, where people don't believe, are reluctant, they don't believe the officials. É um esforço enorme de não se submeter à ditadura da economia e nem à imposição dos estados, no sentido de pensar em modelos de biocivilização. Não é um modelo, são condições que tenham no centro a ideia da integridade da vida e do planeta como condição fundamental a recuperar. Tem uma ética da integridade da vida e do planeta. Nós temos que superar o antropocentrismo e recuperar a ideia de que somos natureza nós mesmos e que precisamos ter uma outra forma de relação. É um processo de descolonização das cabeças que precisamos fazer. A ética do cuidado como a necessidade a se buscar. Em vez do consumo desenfreado, é como ter uma relação que nos permite preservar, sobretudo, dar continuidade. Ter o conjunto
é a ética dos comuns. Os comuns têm uma centralidade na nossa vida maior que a gente pensa. Só que nada é comum, ele se torna comum. E aí vai dos bens naturais, água, terra, enfim, atmosfera, com um grande comum que foi colonizado. Mas o fato é que é incontornável pensar justiça social sem associar a justiça ambiental e ecológica. Não existe uma sem a outra. É fundamental associá-las. Não tem como enfrentar o problema da justiça social, que em certas sociedades é enorme, a China, por exemplo, ainda é enorme, destruindo a base da vida de desta e de futuras gerações. É a ética dos direitos que implica em uma ética das responsabilidades humanas. Não existe direito, não é um... É uma relação o direito. Enquanto relação social supõe que o direito de uns supõe a responsabilidade de outros. E assim, nós somos responsáveis pelo direito dos outros e outros são responsáveis pelos nossos. Não existe direito sem responsabilidade humana. Um outro conjunto é a ética da diversidade e da individualidade. Nós não podemos imaginar que um planeta único, mas diverso, permita soluções únicas, como a globalização nos propõe. Só soluções diversas são possíveis, mas a diversidade significa valorizá-la enquanto um princípio organizador das diversas sociedades, uma ética para a transformação social. É impossível que continuemos a pensar que para fazer alguma coisa teremos que nos armar, que seja fundamental a força, a violência. A ética da paz é uma condição indispensável para que transformemos as nossas diferenças em mecanismos que reconheçam as diferenças como força construtora. Isso significa, essencialmente, democracia e participação cidadã. Como, então, a partir disso, organizamos uma economia que tenha no centro o cuidado, que tenha no centro o respeito à integridade, que tenha no centro o respeito aos direitos humanos de todos, que tenha no centro a participação de todo mundo e que tenha no centro os comuns. 在那里呢接触到很多巴西的NGO组织，他们讲的话跟你讲的，我觉得都是很有共识的，所以呢，这个有一种感觉，就是巴西这个国度的公民社会的建设，能够让所有的人畅所欲言来讨论面临的这种危机，而且呢，刚才你特别谈到说。 我们不仅要做社会公益，我们实际上也要做生态环境公益。生态环境公益呢，现在已经直接危及到人类的生存。所以呢，我想请你能不能再简短的讲一讲巴西 NGO 组织在推进生态环境公益方面有哪些重要的行动，而且取得了什么成果？在取得成果的过程中，和政府是怎么样相互？ 结成合作伙伴。幸会的黄浩明，现在刚才我听到讲巴西呢有100万个贫民窟，同时呢我也在中国这个公民社会组织参与扶贫的这个作用。刚才王正耀院长也讲了5个方面，但是我有一点可以补充。第一个呢就是中国呢现在按照联合国，每人。 一天消费少于1.25美元的标准，中国目前呢还有1.73亿人口处在贫困线之下，这是占中国人口总数的13.3%。那我觉得这是一个数字要补充的。第二个数字就是中国现在公民社会组织参与扶贫中国的减困。 它的贡献率占20%，这样的数据呢也得到政府的认可。我现在想请呢巴西的朋友能不能介绍，巴西的公民社会组织在
减贫，减少贫民窟，这些活动当中他们的主要做法和模式，这样呢也使我们中国的朋友能够带回去，我们重新思考中国的现有的扶贫减困模式。Nós temos que crescer para fazer justiça social. E eu diria, nós temos que mudar para poder fazer justiça social. Seria uma outra forma de ver a questão. E é uma energia que é muito no estilo de colonização de uma região, porque a energia é para vir para outro lugar, não é para servir a população local. Nós aqui no Brasil, pelas estatísticas oficiais, são em torno de 35 milhões de pobres, dos quais 16 são abaixo de meio dólar dia. São os miseráveis. Tem um programa Brasil Sem Miséria. Foi organizar campanhas, mais do que fazer para enfrentar o problema, nós não temos meios, mas organizamos campanhas de cidadania nos anos 90 do século passado, que se transformaram em políticas públicas. E o governo, com a chegada do governo Lula, criou programas importantes como o Bolsa Família, que cria uma base para enfrentar esse problema, vamos dizer, para... Nós, em Latinoamérica, estamos vivendo um momento histórico inédito. E que, se bem temos grandes contradições com o tema de alcançar a justiça social e a distribuição da riqueza, estamos ante gobiernos que escuchan a las organizaciones sociales, que toman sus ideas. Inclusive tenemos compañeros que están formando parte de los gobiernos, tanto de Dilma como de Cristina, de Uruguay, en Ecuador, en Venezuela. Entonces, el rol que tenemos los militantes ambientales y las organizaciones sociales es de alcanzar y luchar y llegar a que nuestras ideas de lucha lleguen a convertirse en políticas públicas. Of course, we are just beginning. It's a beginning of a journey. It's just a very short time for us. So my dream is to have this meeting, the same one, next year, for instance, in China. And then the year after, the next one, in Europe, somewhere else. And again in South America. Ideias impossíveis são fundamentais, sonhar com elas. E mais importante ainda é torná-las possíveis.